vice-presidente Macarrão, secretário Oliveira, aos novos vereadores, assistência presente. Ao senhor Fabrício Leite Batista, presidente da Câmara Municipal de Moara. Assunto: indicação ao executivo. Senhor presidente, com cordiais cumprimentos, venho respeitosamente e na forma regimental solicitar que encaminhe ao prefeito Maurício Almeida Nascimento a indicação que segue: encarceramento da estrada que dá acesso à comunidade de passagem do Jatobá. Certo de poder contar com o vosso pronto atendimento, antecipo os meus sinceros agradecimentos. Solicitação do quebra-mola na rua Salvador Carlos Varma e na rua Montalvani do bairro Serrano. Senhor presidente, também gostaria de agradecer a reivindicação que esse vereador fez ao prefeito Maurício das trocas de lâmpadas na comunidade de Areão. Sem mais, presidente.